Paz do Senhor? Amém ou não amém? Quantos estão felizes com Jesus nessa noite? Irmãos, eu estava ali pensando, falei, meu Deus, a gente cantando, porque qual é o motivo de nós estarmos aqui? Qual é o seu maior motivo de estar aqui na casa do Senhor nessa noite? Será que o motivo de você estar aqui é um passeio? Será que o motivo de você estar aqui é uma voltinha que você veio dar? Ou o maior motivo de você estar aqui, de eu estar aqui nessa noite, seja a ressurreição de Cristo? Sabe, irmãos, Paulo vai declarar que se Cristo não ressuscitou, a nossa fé é vã. Sabe o que isso quer dizer? Que o que nos motiva a estar aqui e servi-lo e adorá-lo e fazer o seu nome grande é um só. Qual, pastor? A ressurreição de Cristo. Eu vou falar de novo. O motivo de nós estarmos aqui, que nos incentiva, nos impulsiona a fazer o seu nome grande, fazer o seu nome adorado, fazer o seu nome exaltado, é a sua ressurreição dos mortos. Você pode rodar em todos os túmulos de todos os homens da terra, que até pessoas boas, que fizeram algo para a religião, e tem seitas, igrejas até com o nome deles, mas todos eles, se você chegar lá onde eles estão sepultados, lá vai estar escrito: aqui jaz os restos mortais de fulano de tal. Mas se nós formos no túmulo de Jesus em Jerusalém, lá está escrito: ele não está aqui. O motivo de nós estarmos aqui é a vida de Cristo em nós. Vou falar de novo. O motivo de nós estarmos aqui é Cristo vivo em nós. Oh, meu amado, você precisa entender a perspectiva do Evangelho nesse ponto, porque o seu Evangelho não vai ser raso, o seu Evangelho não vai ser frio, o seu Evangelho não vai ser um Evangelho de aparências, mas o seu Evangelho será profundo. Por quê, pastor? Porque eu vivo uma verdade, e essa verdade me aproxima daquele que vive e reina para todo sempre. Aí eu olho para a igreja cantamos aleluia, ele ressuscitou, e parece que a gente está desanimado de cantar isso, irmão. Que esse fervor, que essa alegria, que essa verdade que nós estávamos cantando aqui, seja constante na nossa alma e na nossa vida, porque o que nos motiva a adorá-lo, o que nos motiva a levantar as mãos e a respirar, é saber que Cristo está vivo. Enquanto eu prego aqui, talvez ele toque seu coração aí. Enquanto você está aqui, ele pode tocar alguém lá na sua casa. Enquanto você está aqui nessa noite, ele pode mudar a circunstância a qual você entrou nessa casa, nessa noite. Eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Se você crê, você verá a glória de Deus. Abra sua Bíblia comigo em Atos capítulo 28. Sempre quando Deus me deixa de castigo na mensagem, eu fico pensando, vai vir surpresa. E eu escrevi a mensagem e chegou aqui na hora do louvor, o Espírito Santo me levou para esse texto aqui, e eu quero compartilhar com vocês. Eu fale 10 minutos, mas eu ministre a vontade de Deus. Pega água para mim, fazendo favor. Atos capítulo 28, amém? Amém ou não amém? Diz assim: uma vez em terra, verificamos que a ilha se chamava... Eu estou achando que os irmãos não acharam ou não querem responder. Então, eu vou esperar. Mateus, Marcos, Lucas, João e Atos. Amém? Tá, agora sim, vamos lá de novo. Atos 28 diz assim: uma vez em terra, verificamos que a ilha se chamava... Eita glória! Os bárbaros trataram-nos com singular humanidade, porque acendendo acolheram-nos a todos por causa da chuva e por causa do frio. Tendo Paulo ajuntado e atirado à fogueira um feixe de gravetos, uma víbora ou uma cobra, fugindo do calor, prendeu-se-lhe a
mão. Quando os bárbaros viram a víbora pendente à mão dele, disseram uns aos outros: certamente esse homem é assassino, porque salvo do mar, a justiça não deixa viver. Porém ele, sacudindo o réptil no fogo, não sofreu mal, mas eles esperavam que ele viesse a inchar e a cair morto de repente. Mas depois de muito esperar, vendo que nenhum mal lhe sucedia, mudando de parecer, diziam ele ser um Deus. Irmãos, esse texto aqui é fabuloso. Paulo, eles estão junto num navio que havia naufragado. E aqui eles estão chegando a uma ilha chamada Malta. Eles param longe, uma certa distância, porque eles tinham medo da tempestade lançar o barco que eles estavam sobre as pedras e acontecer algo pior. Eles medem a distância. O verso de número 34 do capítulo 27 vai dizer que ele toma a palavra e diz assim: eu rogo-vos que comais alguma coisa, porque disso depende a vossa segurança, porque nenhum de vós perderá nem mesmo um fio de cabelo. E já tinha 14 dias que esses irmãos estavam nessa situação. Eles estão numa situação desesperadora. Eles estão vivendo um momento muito difícil, porque o navio naufragou, tem fome se manifestando no meio de todas as pessoas, porque já era 14 dias, eles ainda estavam sem comer alguma coisa. E quando eles chegam na ilha, a Bíblia vai dizer que estava chovendo. Pensa na cena, hoje está friozinho, e todo mundo que se tiver chovendo, o frio fica pior ainda. Todo mundo sabe disso. Quando a gente está naquela garoinha, a gente fala assim: eu vou ali, não está chovendo não. Aí a garoinha, você acha que ela não vai te molhar? Aí você vai ali rapidinho e volta encharcado, sentindo frio. Pensa na cena. Eles estão num naufrágio, com muitas pessoas, vivendo um momento difícil, e ainda está chovendo e ainda está frio. Pensa que esse frio que eles estão sentindo não é o frio que nós sentimos, porque o nosso frio, ele varia aqui em Minas Gerais até uns 7 graus. Quando abaixa de 7 é um caso raro. Só que o frio da Europa, que é a região da Itália que eles estavam, é um frio que talvez até neva. E eles talvez estão vivendo um tempo muito difícil aqui, de frio, chuva, desesperançosos, porque Paulo mesmo vai dizer: fiquem tranquilos que vocês não vão perder nenhum fio da vossa cabeça. Ou seja, eu sei em quem tenho crido. Só que o texto vai dizer é que eles estão vivenciando esse problema de frio, chuva, fome, naufrágio. Tudo está contribuindo ao contrário, ao desfavor desses homens. E eu olhando esse texto, e o Senhor pode ministrar o meu coração, é que eles vão fazer algo para vencer o frio. Eles vão fazer algo para vencer a chuva. A hipotermia, ela é algo sério. Você vê aí no tempo de julho, no estado de São Paulo, muitos mendigos, eles vão morrer por falta de roupas, por falta de algum teto que os abrigue. Laércio uma vez foi brincar lá, falar assim: eu vou dormir enrolado no papelão, né, Laércio?
na madrugada mesmo ele teve que catar a coberta do Jackson. Porque nenhum homem consegue se aquecer do frio sozinho. E aonde você vê muito frio, sempre tem um latão. Você olha nos filmes, tem um latão lá, pegando fogo, aonde os mendigos estão esquentando a sua mão. Aonde aquelas pessoas que ali moram se aquecem. Eles vão fazer algo para combater o frio, e é sobre isso que eu quero pregar, fazendo algo para combater o frio. O que você tem feito, o que eu tenho feito para combater a frieza que tem nos atacado nesses últimos dias? O que nós temos feito para combater a frieza espiritual que tem se manifestado no meio da igreja, no meio de gerações, no meio de pessoas desse tempo? Eu volto a falar, eles estão com um enorme problema do naufrágio, fome, frio e chuva, mas eles não ficam parados. Jesus ele vai advertir que nos últimos dias os tempos seriam difíceis, os tempos seriam tenebrosos, e o que iria se manifestar naqueles últimos dias era a frieza espiritual. A frieza espiritual é algo muito sério. Por quê, pastor? Por causa da iniquidade. O que é iniquidade, pastor? O pecado consentido. O pecado que nós praticamos sabendo que é pecado. Ou o pecado aceito. Ou o pecado que eu não faço nada para sair dele. Quando você entra no estado da iniquidade, você sabe que aquilo é pecado e ainda comete aquilo, você passa de pecador para um iníquo. E o texto vai dizer que é por causa da iniquidade, daqueles que sabem que é pecado, estão cometendo, o amor deles irão se esfriar. Quem está no mundo comete pecado, quem está na igreja comete iniquidade, porque conhece a palavra. A frieza não é por causa que tem quem está no mundo, a frieza é por quem está na igreja, que sabe que não é para fazer e faz. E João vai advertir que aquele que pode fazer o bem e não faz, comete pecado. Ou seja, dentro da palavra de Deus nós vamos ver que a iniquidade, ela está sendo a causa da frieza espiritual. Por isso que nós não temos prazer de cultuar. Por isso que nós não temos prazer de ir à igreja. Por isso que nós não temos prazer de entregar o nosso melhor durante o dia. Por isso que nós não temos prazer de servir a Deus com todo o nosso coração, alma e entendimento. Amar a Ele sobre tudo. Porque o nosso culto, pastor Israel falou isso aqui hoje de manhã, está resumindo em 1h30, porque na verdade o culto ele deve ser eterno, todos os dias da nossa vida. E quando eu olho para esse texto, eu vejo que o pecado que se transformou numa iniquidade, eu consigo perceber que ele tem nos afetado e nos tirado o prazer nas coisas de Deus. Ele tem nos afetado e nos tirado o prazer de andar com Deus, de sermos diferentes nessa geração, de termos postura diante dessa sociedade corrupta e pecaminosa. Isso tem nos afetado tanto que nos tem tirado o prazer de sermos servos do Deus Altíssimo. E tem muita gente que entrou por essa casa nessa noite sendo afetado por isso, arrastado. Eu vou lá hoje, mas só Deus sabe na minha vida. Eu vou lá hoje, mas só Deus sabe do meu coração. Eu estou aqui para te dizer que nessa noite nós vamos acender uma fogueira aqui para combater a frieza espiritual. Aleluia. Se pergunte nessa noite, o que eu tenho feito para combater a frieza espiritual? Você pode fechar os seus olhos e pensar sobre isso só um pouquinho. O que eu tenho feito para combater a iniquidade? O que eu tenho feito para combater a frieza espiritual? O que eu tenho feito para combater o mundanismo contra a minha vida? O que eu tenho feito para combater as armas forjadas do inferno contra mim? Espírito Santo. Amados, eu gostaria que você
pensasse sobre isso nessa noite. Porque talvez você tenha sido afetado pelo naufrágio. Talvez você está em um momento difícil de fome espiritual. Talvez a chuva afetou você. Talvez o frio está pegando você. E a hipotermia começou a gelar os seus pés. E ela está subindo sobre o seu corpo. Sabe qual que é o resultado disso? Frieza quando a gente sente frio nas extremidades do corpo, o nosso corpo todo congela. Um exemplo, você está sentindo muito frio, aí você vai lá e aquece o pé e a mão, são as extremidades, automaticamente o seu corpo volta a aquecer. Já viu lá quando a gente estende a mão na churrasqueira? Por causa da extremidade. Se você estiver sentindo frio no pé, tem gente que põe uma meia, resolve, não precisa estar nem de blusa comprida, por causa das extremidades. E onde começa a pegar o frio? No pé. Ele vai congelando o corpo todo. E talvez você entrou aqui com o pé gelado já. Talvez você já entrou aqui com a mão gelada já. Por isso que a sua mão está congelando, você não consegue nem levantar a mão para cantar. Por isso que o nosso pé é sempre atrasado na obra de Deus. E a gente não corre para fazer a vontade dEle, por causa do nosso pé congelado. E o Espírito Santo está trazendo uma palavra a um coração que entrou aqui nessa noite gelado. Porque talvez a frieza pegou pelo pé e veio pela mão e já atingiu o coração. Mas o Espírito Santo está liberando uma palavra aqui nessa noite para mim e para você. Os bárbaros, olha o verso 2 do texto. Os bárbaros trataram-nos com singular humanidade, porque acendendo uma fogueira, aleluia, acolheram-nos a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Estava tudo ao contrário, mas alguém vai ser usado para acender uma fogueira. Em nome de Jesus. Que essa fogueira seja acesa no nosso meio nessa noite. Que essa fogueira seja acesa aqui no nosso meio nessa noite, porque tem coração, pé, mão gelado já, que precisa se aproximar dessa fogueira para ser aquecido, para essa fé voltar, para essa vida espiritual voltar, para a sua vida de oração voltar, para o prazer das coisas de Deus voltarem, para o desejo de fazer a vontade de Deus ser gerado novamente na sua alma. Eu estou aqui para te dizer, veio a pessoa do Espírito Santo e Ele está acendendo uma fogueira aqui nessa noite para te dizer: pode se achegar a essa fogueira, não fique gelado, não fique frio, você vai se aquecer. Aleluia, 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 aleluia. Você pode sentir aí na sua mão já que estava gelada, um fogo de Deus aquecendo a sua mão, aleluia. Você pode sentir aí no seu pé que estava gelado, já correndo só para as coisas do mal, já se esquentando na presença de Deus, porque uma fogueira foi acesa. Eu tenho certeza disso, por isso prega essa palavra. Meu sermão está aqui prontinho para pregar. Porque tem gente que entrou aqui nessa noite gelado. Tem gente que entrou aqui nessa noite sem prazer nenhum nas coisas do Senhor. E talvez isso tenha atingido até os líderes. Talvez isso tenha atingido até as pessoas do altar. Talvez essa frieza tenha contaminado as pessoas que trabalham no reino de Deus. E a gente faz como o pastor Éfito falou aqui na palavra da oferta. Nós estamos fazendo por hipocrisia, porque eu tenho que fazer e não pelo instinto em fazer. Talvez você está caminhando arrastado. Talvez você tenha vindo arrastado para a igreja. Talvez tudo que você tem feito é só pela misericórdia. Você já perdeu o prazer em tudo no Senhor. Mas eles vão acender aqui a fogueira e vai dizer: chegue para perto, se aqueça. Você pode falar para esse irmão que está do seu lado: chegue para perto da fogueira. Aleluia. É uma decisão sua, meu amado, permanecer longe no frio, na chuva, ou ir para perto da fogueira. É uma decisão sua, ou manter longe, distante, ou ir para próximo da fogueira, porque lá, aleluia, lá tem a presença,
lá tem a unção, lá tem alegria para a sua alma, oh, lá tem renovo para o seu coração, lá tem a presença de Deus que satisfaz todos os seus desejos da carne. Oh, o Espírito Santo está liberando num coração aqui nessa noite que está insaciável com as coisas dessa terra. Talvez você tenha procurado tudo, tem procurado no dinheiro, tem procurado na poupança, tem procurado numa roupa, tem procurado num carro, tem procurado num namorado, e você longe da fogueira não é saciado. Nós só vamos nos saciar perto dele, perto da fogueira. Oh, meu Pai, você pode levantar a sua mão e agradecer, porque eu sinto uma graça de Deus aqui, eu sinto a presença de Deus aqui. A fogueira está acesa. Espírito Santo, tu és lindo, Jesus. Aí o que Paulo vai fazer, irmãos, como líder? Ele vai ir lá. Agora eu fiquei imaginando essa cena aqui no verso 3 da seguinte forma: está chovendo e frio, o que Paulo vai fazer? Juntar graveto. Mas quem ajunta graveto molhado? Aí eu fiquei pensando nisso, que Paulo ele vai ajuntar lenhas na ilha, porque ele está falando assim: eu vou contribuir para que esse fogo se mantenha aceso. Quando a gente te chama para orar, é isso que Paulo está fazendo, contribuir para o fogo manter aceso. Quando a gente faz relógio de oração e implora talvez os irmãos para vir, é que você contribua para que o fogo continue aceso. Quando a gente fala para você entrar no quartinho e orar, é para você contribuir que o fogo continue aceso. Oh, meu amado, Paulo ele vai olhar as circunstâncias, são desfavoráveis, mas a fogueira está acesa. Ele vai falar assim: eu vou fazer minha parte. Onde estão as pessoas aqui que querem e desejam fazer a sua parte? Oh, meu amados, que você imprima no seu coração essa frase: se depender de mim, o fogo não apaga. Você pode falar para alguém do seu lado: se depender de mim, o fogo não vai apagar. Se depender de mim, não apaga nunca. Se depender da minha oração, não vai apagar. Se depender do meu comprometimento, não vai apagar. Se depender do meu evangelismo, não vai apagar. Se depender da minha vida com Deus, não vai apagar. Se depender da minha santidade, não vai apagar. Se depender de eu continuar olhando para Deus, não vai apagar. Se depender da minha vida constante em oração, não vai apagar. Ainda que ninguém faça, eu vou fazer, porque eu quero ver o fogo se mantendo aceso. Aleluia! Eu sinto a presença de Deus aqui. Deus está tocando corações e dizendo: contribua. Se depender de mim, a obra não para. Se depender de mim, a obra não cessa. Se depender da minha oração, não vai parar nunca. Se depender da minha vida lá presente, não vai parar, porque eu estou contribuindo para manter o fogo aceso. E quantos ministérios estão precisando da sua contribuição? A sua célula precisa da sua contribuição. O ministério de infantil da igreja, que eu conversei com a Ana hoje à tarde, ele precisa da sua contribuição. Professores, vocês precisam contribuir com o ministério infantil da igreja. Ministério de louvor, vocês precisam contribuir para fazer o melhor para o Senhor. Nós precisamos contribuir em todas as áreas que o Senhor nos destinou. Faça conforme o Senhor colocou para fazer, e faça o melhor. Irmãos, quando eu olho Paulo pegando os gravetos aqui, eu vejo duas cenas. A primeira, ele contribuindo, e a segunda, o diabo se levantando. Quando Paulo vai pegar os gravetos, a lenha, ele pega os gravetos, garra o feixe na mão e vai jogar no fogo. Ele está contribuindo. Mas sabe o que o texto diz? Que a cobra mordeu a mão dele. Porque todas as vezes que você se levanta para contribuir, vai se levantar alguém, ou algo, ou o diabo, ou uma pessoa para te parar. Porque a cobra mordendo a mão de Paulo foi só para ele tirar o foco da fogueira.
E sabe o que eu aprendo com o texto? Quando você leva, olha só, você pega para contribuir e vai levar no fogo. Quem que pula do fogo? A cobra. Porque se nós mantemos o fogo aceso, o diabo não fica. Não tem pecado que reine. Não tem pecado no altar, não tem pecado aí embaixo, não tem pecado na sua casa, não tem pecado na sua família, porque você mantém o fogo aceso. E todas as vezes que o diabo vai para perto do fogo, ele tem que pular fora, porque o fogo está aceso. Eu oro incessantemente pedindo ao Senhor: Deus, não deixa a chama apagar, não deixa a chama apagar, não deixa aquele irmão fraco na fé desanimar, não deixa aquela irmã fraca na fé desviar, não deixa aquele irmão. Hoje à tarde, Deus sabe do meu coração, estava orando no monte, tem uns 4 aqui que eu orei no monte hoje à tarde, falando com Deus. Deus vai tocando aquela irmã, vai tocando aquele irmão, toca aquele irmão, não deixa ele desfalecer, não deixa ele desviar, não deixa ele olhar para trás, não deixa ele fazer como a mulher de Ló. Eu vou intercedendo, eu vou orando, e eu tenho certeza que o Espírito Santo vai de encontro à necessidade, vai tocando o coração, vai acendendo a presença que está quase apagando o coração das pessoas. Por quê? Porque quando eu me coloco na brecha para fazer algo, o inimigo tem que bater em retirada. O inimigo não fica aonde tem fogo. Parece que é uma linguagem pentecostal, mas não é. Sabe o que eu vejo, irmãos? Isso aqui, não há coração que resista ao lugar que tem oração. A maior igreja do mundo, 1 milhão e tantos mil membros, eles oram mais de 20 anos, 24 horas sem parar. A Lagoinha em Belo Horizonte virou uma mega igreja no mundo inteiro. Tem não sei quantos anos que eles oram sem parar. Todas as igrejas que alcançaram nações, povos, entenderam que a fogueira tem que estar acesa, e o diabo não fica onde tem fogo. O diabo não fica na sua casa, acenda um fogo lá. O diabo não fica na vida do seu filho, acenda um fogo lá. O diabo não fica na vida do seu esposo, acenda um fogo lá. O diabo talvez está levantando lá no seu trabalho, acenda uma fogueira de oração, vai para o banheiro, vai fazer um propósito, vai acender um fogo lá. O diabo não fica onde tem oração e o poder de Deus. Aí o texto vai dizer: tendo Paulo ajuntado e atirado a fogueira os feixes de gravetos, uma víbora fugindo do calor prendeu-lhe a mão. Vai dizer assim: para que foi envolver? Só tomou na testa. Para que você foi ajudar? Para que você foi contribuir? Aí o que você ganha em troca? Talvez é o diabo que tem lançado essa mentalidade nas pessoas. Fica onde você está, que aonde você está o diabo não mexe com você, nem você com o diabo. Talvez você já ouviu essa frase, e essa frase não é de Deus, essa frase é do diabo. Fica no lugar que você está, porque onde você está ninguém mexe com você. O diabo vai deixar tranquilinho e você não vai arrumar problema nenhum. É como envolver nas coisas de Deus, é se levantar no exército para ir de contra ao inimigo. E a palavra do Senhor vai nos dizer que ele se levantou e a víbora agarrou na mão dele. Irmãos, quando eu olho essa cobra, gela até meu... Sabe por quê? Porque não é uma coisa simples que está mordendo Paulo. E eu fico pensando o tipo de cobra, porque a gente tem aqui na nossa região a cobra mais conhecida é jararaca, né? E às vezes a gente tem um medo danado e se fala assim: a jararaca mordeu o fulano. Se rapidamente for socorrido é tranquilo. Mas pensa, numa ilha, chuva, frio, tudo abandonado, nem médico tem, e a cobra gruda no braço do cara. E aí? O primeiro pensamento que vem é assim: vou morrer. Mas Paulo sabia que a palavra que ele liberou lá no verso 34, capítulo 27, nenhum cabelo da vossa cabeça se perderá, também é para mim. A víbora agarrou na mão dele e falou assim: ele vai inchar e vai morrer. Eles estavam pensando nessa ilha que Paulo era um assassino. Por quê? Eles tinham sofrido naufrágio, ou seja,
todo aquele que é assassino, ele vai morrer de um crime, de algo terrível. Ou seja, aconteceu o naufrágio para matar Paulo, ele conseguiu sobreviver. Aí agora a víbora morde. Aí o que eles pensam lá? Esse cara é um assassino, porque conseguiu sair fora do naufrágio, conseguiu viver. E agora a cobra vem para morder a mão dele. Vão esperar que ele vai inchar e vai morrer. Nada, irmão. Eu acho que foi a cobra que morreu. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à sua tenda. Meu amado, isso não é palavra persuasiva, é a palavra de Deus. Porque quando você está no centro da vontade de Deus, nada vai abalar você, nada vai afetar o seu coração, nada vai tirar você do propósito. Sabe como que Paulo faz para se livrar da cobra? Um jeito, sacudindo ela no fogo. Paulo, ele pega a cobra que está grudada no braço dele e faz assim, ó. Já viu aquela barata que às vezes garra na mão da gente, a gente faz assim? Já aconteceu com vocês? A barata veio voando, garra na gente, a gente... Um sapo, né? Quando vem algum objeto e a gente não tem aquela relia assim, um ratinho, aí a gente rapidamente desfaz. E Paulo, mesma coisa, sacudiu lá no fogo, a cobra cai, e o mesmo fogo que Paulo acendeu matou aquilo que queria matar ele. O mesmo fogo que você acende é usado para matar aquilo que quer te matar. Vou falar de novo. O mesmo fogo que você está contribuindo para ser aceso é o fogo que vai matar aquilo que quer te matar. Sabe por quê, irmão? Se você acende o fogo, você pode ficar tranquilo que o Senhor está lá. Oh, aleluia. Oh, Espírito Santo. Aí o texto diz: mas eles esperavam que viesse a inchar ou cair morto de repente. Mas depois de muito esperar, vendo que nenhum mal lhe sucedia, mudando de parecer, dizia ser ele um Deus. Eles olham para Paulo agora, tranquilo, relax, de boa, falar assim: esse cara é um Deus, esse cara é de outro planeta, esse cara não é normal. As pessoas que estão ao seu redor vão ver as coisas acontecendo com você e você permanecendo vivo. As pessoas que estão ao seu redor irão ver a cobra grudando na sua mão, falando assim: agora é o fim dele. Aí saiu do outro lado, está vivo. Que é isso? A enfermidade veio para te matar, você saiu do outro lado, está vivo. Situação difícil bateu lá na porta da sua casa, veio para te matar, mas você continua vivo. As pessoas estão olhando: esse homem é de outro planeta, essa mulher é de outro planeta, que acontece tudo errado, mas parece que ele não morre. Não morre porque Deus não deu a ordem de morrer, porque maior é o Senhor que está em nós do que aquele que está no mundo. É Deus que te sustenta, é Deus que te garante na vitória, é Deus que sustenta o seu coração, é Deus que te ergue no meio da peleja, é Deus que te livra do mal. Oh, Espírito Santo, talvez o inimigo se levantou contra você, talvez situações adversas bateram na porta da sua casa, mas não te mataram. Por quê, pastor? Porque o fogo está aceso. Oh, mas pastor, o meu fogo está quase apagando. Mas tem alguém que está orando por você e você não sabe, irmão. Tem alguém que está pagando preço pela sua vida e você não sabe. Tem alguém que está contribuindo para o fogo se manter aceso e você não sabe. Agora, o que eu acho interessante, eu quero encerrar aqui, é a forma que Deus chama Moisés para o ministério. Como que Deus chamou Moisés para o ministério? Ele estava pastoreando as ovelhas do seu sogro, Êxodo capítulo 3, e a Bíblia nos ensina que o Senhor apareceu no meio de uma sarça, no meio de uma... E a Bíblia diz que essa sarça, que era uma vegetação espinhosa do meio do deserto, ela ardia como fogo. E Deus estava no meio da sarça e no meio do fogo. E Deus falou assim com Moisés: Moisés, eu estou aqui. Aí Moisés ficou doido, porque ele voltou para ver a visão. O que ele estava vendo, Deus falando no meio de
uma vegetação que estava pegando fogo. Aí Moisés quis entrar. A primeira atitude de Moisés é entrar onde Deus está. Ir para onde Deus está. No meio do? Aí Deus vai falar assim com Moisés: Moisés, não te chegues para cá. Antes, tire a sandália dos pés, porque o lugar que você está é terra santa. Antes de você ter acesso ao fogo, se purifique. Abra mão. Renuncie. Se você quer viver no fogo, na presença, debaixo da glória de Deus, viva de acordo com a vontade de Deus. E eu estou pregando aqui nessa noite para talvez discípulos no caminho de Emaús, que estavam distantes do propósito, mas ao ouvir a palavra voltaram a queimar, e o coração queimou aí. E eu quero orar por você. Você pode ficar de pé no seu lugar? Em espírito de oração agora, eu quero orar para que esse fogo queime na sua alma. Acenda o fogo. Contribua para que esse fogo se mantenha aceso. O diabo vai levantar, mas maior é o Senhor nas nossas vidas. Sacode ele no fogo. A cobra não fica onde tem fogo. Aleluia. O diabo não prevalece onde tem o fogo de Deus. Aleluia. Talvez o inimigo tenha se levantado na sua casa, e nessa noite uma fogueira está sendo acesa. Em nome de Jesus, o inimigo vai cair por terra, porque o fogo de Deus está sendo aceso. Em nome de Jesus, deixa o Senhor acender chamas. Deixa o Senhor acender fogo. Deixa o Senhor acender a fogueira da sua alma, que está quase apagando por causa da frieza espiritual, por causa da chuva que está lá fora, por causa das situações adversas que você tem enfrentado, os naufrágios da vida, as situações difíceis da vida. Eu estou aqui para te dizer: alguém acendeu o fogo, se achegue perto dele nessa noite. Aleluia. Vai queimando o Espírito Santo. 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 Oh, aleluia. Podemos cantar aqui, Eu Navegarei, Vitória? Vem cá, em nome de Jesus. Vem cá os irmãos aqui do louvor. Nós vamos cantar. Oh, Espírito Santo de Deus, deixa o fogo pegar você. Deixa o fogo tocar a sua alma. Deixa o fogo pegar a sua vida. Deixa o fogo pegar seu coração. Em nome de Jesus, eu estou aqui nessa noite para liberar essa palavra no seu coração. Seja aceso. Seja aceso em nome de Jesus. Seja aceso em nome de Jesus. Uma fogueira foi feita para que você se aqueça. Oh, aleluia. É um graveto aqui, um graveto ali. Nós vamos manter essa fogueira acesa. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, Espírito Santo. Eu navegarei no oceano do Espírito. Se você sentir no seu coração que você precisa ser aceso, saia do seu lugar e dobra o seu joelho aqui no altar. Você pode ficar à vontade para essa chama ser acesa na sua alma. Ao Deus do meu amor. Oh, Espírito Santo de Deus. Eu adorarei ao Deus da minha vida. Que me compreendeu sem nenhuma explicação. Espírito, Espírito, que desce como fogo
pode levantar as suas mãos e dizer: Espírito de Deus, Espírito, Espírito, que desce como fogo. Vem como em Pentecoste e enche-me de novo. eu não mirarei. É impossível manter esse fogo aceso na Netflix. É impossível manter esse fogo aceso o dia inteiro no WhatsApp, no Instagram, no Facebook. É impossível manter esse fogo aceso tendo tempo para tudo, menos para Ele. É impossível ter tempo para suas vaidades, mas não ter tempo para o Senhor. Se queremos o fogo aceso, precisamos renunciar. Se queremos esse fogo aceso, precisamos abrir mão do nosso tempo, do nosso eu, das nossas vontades, para viver o propósito de Deus. Pai, eu oro nessa noite, Senhor, em nome de Jesus, que possamos renunciar tudo que temos vivido, para viver uma fogueira acesa em Tua presença, para viver debaixo da Tua palavra, da Tua unção e do Teu poder. Acenda a chama agora nessa alma, nessa vida. Oh Pai, nós precisamos ser aquecidos por causa da chuva e do frio que temos vivido nesse tempo. Nós queremos ser aquecidos, oh Pai, perto de Ti, perto dessa fogueira. Urabacala vai o céu, derequele vai o sol. Espírito Santo, acende a chama, acende a chama, acende a chama. Deus, eu peço ao Senhor que o fogo do Teu Espírito Santo seja na vida de cada meu irmão, cada minha irmã, que possamos viver o Teu propósito, Senhor, em nome de Jesus. E enche-me de novo, Espírito Santo, Espírito. Você pode cantar? Que desce como fogo. Vem como em Pentecoste E enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo. Vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Nem que seja, olha só, Deus é tremendo. Tem gente aqui que não tem capacidade de pegar um fecho de graveto. Se você não tem a capacidade de pegar um fecho, pega um, pega dois, pega três, pega conforme a sua capacidade, mas contribua para que o fogo seja aceso. Nós vamos manter essa fogueira acesa. E as almas que estão lá fora verão uma fogueira acesa aqui. E as pessoas que estão frias, as pessoas que estão com casamento frio, vai falar: ali tem uma fogueira acesa. As pessoas que estão desacreditadas lá fora vão olhar uma fogueira aqui dentro e vão dizer: ali naquele lugar tem uma fogueira acesa. As pessoas que estão frias na fé vão dizer: ali dentro tem fogueira acesa. Pessoas desacreditadas vão dizer: ali tem fogueira, eu quero me aquecer naquele lugar. Que essa fogueira seja constantemente alimentada. E o fogo arderá continuamente no altar e não
se apagará. Eu não quero que você faça voto para mim não, mas faça uma oração com Deus depois do culto, a hora que você quiser, determinando para você mesmo, dizendo assim: se depender de mim, vai ter fogo. Se depender da minha vida, o fogo arderá. Se depender da minha vida, eu vou levar graveto. Que essa doce presença, que o grande amor de Deus Pai, a graça salvadora de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a doce comunhão e consolação do Espírito Santo de Deus, sejam com todos vocês e com todo o povo que aguarda a vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que o nosso fogo e a nossa fogueira seja sempre alimentada, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Tenha uma semana abençoada, cheia da presença de Deus, em nome de Jesus.